Heitor, você prometeu que ia ficar 3 meses longe, Heitor. Deixa eu explicar o que aconteceu. Calma, calma, gente, deixa eu explicar antes. Chispa. Eu adotei um cachorrinho. Calma, Tio. Malte, deixa eu abrir a sala, que é melhor, mano, porque eu sou nível mais alto, as pessoas entram. Tá bom. Toma. Eu adotei um cachorrinho ano passado, né? E que eu peguei do Estreias, que é um cara do Instagram, e o cachorrinho sumiu. Eu queria ajuda pra ver se vocês me ajudam a achar o cachorrinho. Heitor, então, todo mundo tá querendo que você meta o pé, irmão. Segue. Segue reto. Última vez que eu vi o cachorrinho foi quando meu primo veio aqui em casa. Aí eu vi ele falando no banheiro. Eu mandei o lobby pra você aí, ô Heitor. Mas, mano, se você quiser, segue reto. Tá. Segue toda a vida reto. Na avenida aqui na frente de casa, né? Direita. Isso, pô, eu não saio do level 2 da GC.